Estou aqui com a musa do Camarote Salvador, eleita por mim mesma, entendeu? E eu acho que se eu perguntar, todo mundo concorda. Marina Ferrari. Oi, Gabi. Oi, Gabi. Tudo jóia com você? Muito obrigada aqui pelo poder me entrevistar, essa maravilhosa, que eu sou fã da energia. Você tá sem voz, amiga? Eu tô sem voz, não sei porquê. Não sei porquê. Eu tô segundo sem... dia já tá sem voz. É o segundo dia e minha voz tá assim. Eu quero ver como é que eu vou estar no final da balada. Amiga, você tá solteiríssima, né? Eu estou solteira. Solteira da pista. Já beijou na boca aqui? Ainda não. O que você tá achando da galera aqui do camarote? Não, assim, tem um povo muito bonito, o pessoal muito animado, mas eu tô aproveitando mais com minhas amigas hoje pra dançar um funk. Você sabe que vai ter Léo Santana hoje, né? Vai, eu adoro Léo Santana, ele anima bastante, né? Vai ter Pedro Sampaio também, que eu vou dançar aqui, ó, bastante funk. Assim, já que você gosta de dançar, fala pra mim qual é a música, assim, por você, que você elegeu a música do carnaval esse ano. Eu gosto muito do Parangolé. Ela não quer guerra com ninguém. Ela não quer guerra com ninguém. Nem namorado ela tem. Amiga, agora me conta uma coisa aqui. É seu primeiro ano no Carnaval de Salvador? É meu segundo ano, mas é meu primeiro carnaval solteira da vida. E tem diferença tá casada ou tá solteira? Não, eu Marina. Tô morando solteira, eu sou muito animada, divertida. Eu brinco, danço do mesmo jeito. Mas a gente paquera um pouquinho, né? Dá umas paqueradas porque é filha de Deus, né? Dá uma paqueradazinha, né? E sua época preferida do ano é o carnaval? Porque a gente, quem acompanha você, vê que você se prepara mesmo. Olha o look dela, dá um bisu no look dela. Ela capricha sempre. Você se prepara o ano todo pra isso? Eu me preparo uma semana antes, programo os looks e a gente improvisa, usa a criatividade e faz uma coisinha diferente. É, gente, ela é muito criativa com tudo. Agora eu vou deixar ela curtir, né? Porque tá solteira. Vamos curtir um pouquinho na paquerada, né? Obrigada, amiga.